Peixinho da hora, gente, né? É uma delícia. Vou fazer no coco, gente. Vocês gostam? Deixa aí nos comentários. Ô, frito. Não é que no vídeo. Acho que tá bom, não. Acho que tá bom já. Tá aí. Ó. Feijão cheio d'água? Não, mas porque eu botei bastante água com medo de... O fogo de carvão é quente, né? E aqui, ó, tudo limpinho. Aí a gente vai o que lavar, né? E colocar de molho no vinagre, gente. Tá bem aí. Vou mostrar aqui pra vocês. Vou tirar aqui, isso aqui. Pois é, fica calado. Lavo bem lavado, pessoal. E é isso, velho. Eu gosto de brincar de cachorro, pessoal. Se gritar, ele brincando. Vou colocar limão. Vou colocar porque hoje tem, né, gente? Como não tem vinagre. Vá pra lá, vá. Vá, meu amor, passa pra lá. Comendo baião de dois com feijão verde e queijo. Tô precisando fazer um negócio desse aqui, pessoal. Baião de dois aqui da Paraíba. Vocês verem, tão gostoso, gente. Eu quero gastar muito se for fazer o verdadeiro baião de dois com carne seca, queijo, creme de leite. É gasto, gente. Enquanto, ó, quando eu tiver, eu vou mostrar a vocês. O que eu vou mostrar a vocês, pessoal, depois, é o verdadeiro que a gente faz aqui, vou dizer a vocês, pé de moleque. Porque eu já comi muito pé de moleque, mas não no tempo quando eu era criança. E minha tia, que já morreu, fazia. E a gente vendia na feira de Oitizeiros, em João Pessoa. Quem conhece João Pessoa sabe onde é essa feira. Os verdadeiros pé de moleque, né, gente? Que eu vejo aí o povo fazendo pé de moleque, mas aquilo ali nunca foi pé de moleque do que eu conheço aqui da Paraíba, da minha região. Então é isso, vou prometer a vocês e vou fazer. O verdadeiro pé de moleque. Eu gosto de botar sal assim não, gente. Gosto de botar na mão, viu? Você já sabe, ó, é a quantidade certa, ó. E as verduras. Verdura pro peixe, né? Tomate, cebola, vocês vão perguntar a mim. Vocês não botam coentro de feijão? Coloco. Se tiver coentro, eu boto. Mas eu deixo pra colocar quando o feijão já tá cozinhado, né? Jogo por cima, por riba, vai ficar muito gostoso, né? Toma todo. Logo tudo junto. E sim, gente, deixa aí nos comentários se vocês usarem no peixe. Não uso não, gente. Cortadinha da Silva, falta só o coentro, que eu vou botar por riba. Começar a temperar o peixe. Ó. Bastante coloral, fica bem vermelho. E aqui, as nossas verduras. O que eu vou usar, gente? Esse coco, né? Tem, gente, isso aqui, ó, creme de leite. Nem precisava botar, né? Mas eu vou botar pra deixar o caldinho na força. E é arrochar no fogo. Já estava assim, Tá lá, na... Vou colocar aqui, ó. Vem aqui, ó. E vem com o quê? Um coentro que eu não vou botar todo, vou botar agora um pouquinho e deixo pra botar depois que cozinhar eu coloco mais. Um coentro, gente. E agora é só esperar pra ser deliciado o peixe. Quem gosta do peixe, né? Eu amo peixe. Então, quando tiver pronto, mostro pra vocês, pessoal. Agora, gente, vou fazer uma nossa saladinha, né? De couve.
tirar dos talos. Os talos eu não joguei fora, gente. Não jogo fora. Coloca no arroz, que fica muito bom, então no feijão. Coloquei no feijão. Aí vou aqui, ó. Vou tirar logo essa partezinha que eu quero. Que eu quero ele, gente, bem fininho. Ó, já cortei tudinho, ó. Uma dica que eu deixo também pra vocês, pessoal, se vocês gostarem, né, desses tipo de salada assim, é cortar ele, deixar ele cortadinho, colocar no saco seco, fechar bem fechadinho, que você vai usar vários dias, né, já, porque fica um trabalho só, né, pessoal. Faz logo tudo de uma vez, que aí já cortei já a tomate, agora eu vou cortar a cebola. Fica mais fácil. Pepino eu não vou cortar tudo, vou cortar só um pedaço. Não cai não. Aqui, pessoal, só colocar na nossa salada, né? Ó, gostaram? Deixa no comentário se vocês gostaram. O nosso delicioso peixe, gente, acabou de sair agora o caldinho bem grossinho, ó. Aqui está pronto o nosso peixe, gente. Botei só meia caixa de creme de leite, gente. Aqui também tá o nosso arroz, né, gente? E o nosso feijão com os talinhos de couve, gente, ó. Que feijão bonito. Não joga os talos, gente. Coloca aqui.